bem-vindos mais uma vez no canal Márcia Pontes, Superação do Medo de Dirigir. Vou fazer três perguntas para vocês. Vocês gostariam de participar de um grupo de WhatsApp junto comigo? Um grupo administrado por mim, em que vocês pudessem participar, interagir, tirar suas dúvidas, receber o acolhimento emocional e os planos de treinamento? E aí, gostou da ideia? É uma boa? Outra pergunta, você gostaria de participar de uma live exclusiva para atendimento de acolhimento emocional sobre temas específicos? Vocês podem me ajudar a elaborar os temas da live, um só sobre acolhimento emocional, outro só sobre pedais, sobre ladeiras, ou enfim, a gente criar junto isso tudo. E tem mais uma, vocês gostariam de todo dia 29 participar do sorteio de livros da minha autoria? São livros que agora não tem mais impresso, tá? Esses livros tem para vender numa página da Loja 2, uma loja virtual que eu administro. São livros em PDF, R$50 o livro Aprendendo a Dirigir, que é uma raridade, e de brinde ganha um outro livro, qualquer outro de minha autoria que você preferir, tá? Compra o Aprendendo a Dirigir e escolhe o livro para controle de pedais, ou escolhe também o outro livro, que é o Acolhimento Emocional para a Superação do Medo de Dirigir. E de que forma vai acessar esses benefícios? Assim que você acessar o meu canal, você vai ver que do lado do botão inscritos, tem um botão escrito patrocinar. Lembram do Patreon, que as pessoas poderiam contribuir com determinado valor e aí tinha certos benefícios ali, atendimento pelo WhatsApp. Então agora ficou melhor ainda, porque vocês vão ter três benefícios a partir de um patrocínio só. E quanto custa? R$ 7,99 por mês. É para a vida inteira? Não, você pode cancelar. Tem pessoas que contribuem com o canal com um valor até maior, R$ 10, R$ 15, R$ 20. Então agora, se você patrocinar o canal clicando nesse botão, é R$ 7,99 por mês para você ter a cada dia 29 uma live exclusiva só com patrocinador, só vai entrar quem está patrocinando o canal, sorteios de livros de minha autoria. Dia 29, depois da live, tem um sorteio do livro também. Se tiver muita gente, a gente tem que fazer uma pausa, dar uma olhada, organizar para preparar tudo para fazer o sorteio. Ou faz ao vivo também, eu vou me organizando conforme vocês aí. E a participação no grupo de WhatsApp exclusivo já está valendo para colocar os vídeos de treino e para receber os vídeos por meio de link, que não vai entupir o seu celular. Beleza, pessoal? Acessou o canal, olhou do lado dos inscritos ali, aproveita, já se inscreve no canal e clica no botão patrocinador. R$ 7,99 por mês, você vai me ajudar a dar uma força legal, bacana para o canal, melhorar os vídeos, você vai receber conteúdos exclusivos sendo patrocinador. Uma live ao vivo, todo dia 29, sorteios de livro de minha autoria todo dia 29 e participação exclusiva no grupo de WhatsApp. É só clicar no botão aí, é bem fácil, bem tranquilo. Você contribuiu um mês, não quer mais contribuir o outro, tudo bem, cancela. Só que daí vai perder esses benefícios também, tá bom? Ah, detalhe, quem não for patrocinador não vai ficar sem conteúdo no canal não, viu? Eu vou continuar dando a mesma atenção para vocês. Só que quem for patrocinador vai ter algumas vantagens. Valeu, pessoal. Muito obrigada. Quero agradecer de todo o coração o carinho, a credibilidade, a confiança de vocês no meu trabalho. E contem sempre comigo para ajudar vocês na superação do medo de dirigir. Vamos caminhar juntos, estabelecer metas, objetivos rumo à superação do medo de dirigir. É isso aí, contem comigo. Até o próximo vídeo.